Aí o carro de homem aí lá, tá vendo como é que tá aí, ó. Cheio de lenha aí pra queimar aí. Tá vendo? Aqui, ó. Cheio de... Levar pra casa pra queimar em casa aqui. E ó. Santana tá aí. Muita lenha. Levar essa viagem aqui, ó. Vai buscar esses outros aqui, ó. Pra queimar em casa no fogão de lenha. Falar o nome de lata velha. Não fala não. Quer que encurte mais? É, vou encurtar mais aí. Encurte lá que eu vou fazer diferente aqui. Pra não forçar aqui. Chega, baixou, ó. Tá quase triscando, pô. Ih, carrinho que tu sofre, ô. Aí como é que tá de lenha. Até dentro da mala aqui tem lenha, ó. Tu tá amarrando de quê, senhor? Dentro da mala tá lotada de lenha também. Agora vem cá pra tu ver. Mais afastado, viu? Tô fazendo aqui na carrocinha. Lá tá velho meio atrapalhado, viu? Lá tá velho meio atrapalhado. Olha a carga aí que eu tô fazendo, hein? Agora só aí, ó. Olha a carga aí. Vamos lá tá velho aí. Arrochar. Merda. Eu vacilei querendo me botar na frente, hein, velho? Era. Né? Pera aí, velho. Quer botar ela? A outra corda amarra na frente, pô. Que não pega apoio. Pronto. Não tem apoio. É. Vou devagarzinho aqui, hein? Não vai segurar, não. Soltou. Não vai segurar aqui, não. Marra aí. Ah, aquele menino. Marra aí, só pra Vou apoiar. ver aqui. Só pra apoiar, então. Ah, botei no fecho de bola. Oi? Botei no fecho de bola. Aqui agora. Caiu. É bom com a corda. Segurei, velho. Não, aí tá, a catraqueira tá boa. Hein? Uhum. Será que o carro vai aguentar tudo? Ó o limãozinho, gente, pra fazer salada em casa. Meio-dia. Vai rolar salada, cara? Vai. O nome desse limão chama limão boi. O limão boi, tá vendo? Ninguém tem desse limão aqui não, só da roça. E cu de lampreia tá olhando pra nós aqui, ó. Pensa num suco bom. Cu de lampreia. É de gastar, viu? Ai, Aí tio, é ela mesmo, Esse suco aí é bom Vou demais. Lampreia! Eu não consigo tirar mais Você ali. levou sacola. Hã? Pra fazer suco. Quem? Bom. Isso é bom que ele não fica. Quer dizer, não é azedo o para a gente ver aquele azedume e o suco fica gostoso e cheiroso. Tá pesado. Não tem graça. Na hora que tiver saindo, vou. Gente, deixa a câmera aqui posicionada aqui, né? Pra quando o carro vir vocês verem que o bicho tá pesado, entendeu? Deixa posicionado aqui na estrada. E quando ele estiver vindo, vou voltar aí. Gente, eles estão saindo de lá agora, ó. Ligaram o carro, vamos sair de lá. O carro tá vindo.
gente, olha aí o fundo da carrocinha de Lata Velha, como é que tá, ó. Ó pra aí, ó a bagaceira. Mais de meia hora deitado. Aí, ó. O carro, como é que tá aí carregado, ó. Rapaz, eu tô aqui em cima do carro. Em cima da lenha aqui, ó. Pra passar aqui no riachão. Chega. Oh, meu Deus, esse carro tá pesado. Gente, só Deus na misericórdia. Rapaz. Só corajoso mesmo, viu, velho? Cê é louco, gente. Mas o carro tá... Só Deus na misericórdia aqui, gente. Porque a loucura que esse cara faz com esse carro, só Deus na causa. E aqui tá pesado. Botou a catraca aqui. Aperta melhor. Aí, ó. Não pode filmar, não. Tem uma pessoa aqui que eu não posso filmar, gente. Então eu tiro a câmera para não pode filmar essa pessoa. Parece que eu tô montando em um cavalinho, pai. Vamos continuar. Meu cavalinho. Seguir viagem. Ele vai... Vamos lá, tá vendo? Vai pra São Paulo buscar um Chevette, né? De 9.000. Uso dele. Mas tomara que ele não faça o que ele faz com esse Santana, né? Que buscar um carro em São Paulo pra fazer uma coisa dessa é muita... É a pessoa ser muito doido. Um lugarzinho aqui, uma charquinha aqui, vai ter certo pra fazer uma casa. Olha aí os coqueirinhos aí. Aí, ó. E a estradinha aí tá feita, entendeu, galera? A estradinha tá feita aí. Tá até bom agora pra pessoa ficar... Devagarzinho, que não é brincadeira não. Ó. Plantando um capim aí, né? Pros gados. Eu tô segurando o meu cavalo aqui. Tirar meu pé daqui desse barranco faz até medo. Onde eu tô andando que faz um medo. Vocês nem imaginam. Mas se inscrevam lá no canal da irmã de Lata Velha, que é Alda Maria, velho. A casa aí onde Creuza morava antigamente. Alda Maria. Se inscreva lá no canal dela. Ela tem vídeo também. Uns gados ali deitados ali, tá vendo? Daí, ó. Mangueiro grandão aí, tá vendo? Foi limpo aí, ó. Roçou aí. Né? Uma garça ali, gente, ó. Bichana linda. Coisa mais linda aquela garça, ó, lá. Comendo peixe. Pegamos uma bicha no frago, ó. Comendo peixinho na barragem de Crismero. Agora não é mais barragem de Crismero não, agora é barragem de Augusto. Vamos aí. Muita lenha espalhada também pelos mangueiros, gente.
A ladeirona que não vai subir aí agora. Boa. Desde lá da carrocinha fica. Hoje vai sair o vídeo. E o carro deu uma... O carro deu uma engoiadinha aí, gente. Abri cancela aqui. Olha o boizinho da perna quebrada, perna cortada. Subir, senão ninguém me espera não. Pera aí. Bora! Ei. Subi aí depois que empurrou o carro aí. A ladeira. A charqueira de Augusto tá aí. Esse carro tá muito pesado. Brincadeira não, gente. Não é brincadeira. Eu cansei. Cachorrinha. É, minha galinha. Aqui é onde vai ser a casa de Maico e Creuza. Creuza aí, já tá tudo planeadinho aí. Nós chegamos aqui na fazenda Casa Forte. Aqui vai ser a barragona aí, a barragem de alta aí. Barragona. Chegando em casa aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva aí, deixa o like aí, compartilha aí. Deixa um gostei aí. Estamos chegando aqui. Ei, ó o medo, tinha medo, gente. Caraca, meu. Chegamos. Foi lá, cheguemos, graças a Deus. Cheguemos, graças a Deus, chegamos aqui. Vamos descarregar agora, minha galera. E aí, minha galerinha, larga o like de vocês aí. Se inscreva aí no canal de Homem Lata Véia. Vou descarregar a cargona aqui já fiz uma viagem de jaca aqui, ver aqui pra vocês verem. Vou mostrar aqui pra vocês verem um pequeno videozinho que eu tô fazendo. Pra vocês aqui, eu quero que vocês vão gostar desse videozinho mesmo, galerinha. Aqui, jaca hoje vai cortar pro meus peixinhos, pra minhas galinhas, os cachorros. Os cachorros aqui, então os cachorros e os gatos comem jaca também. Aqui bolinha. Né? Que bolinha, o coroa ali, Jack, né, Jack? Coroa! E aí, coroa? E aí, meu coroa? Viu? E aí, se inscreva aí, larga um likezinho aí pra nós aí, ajuda a Lata Véia aí, viu? Que Lata Véia precisa da ajuda de você, viu? Olha o quê?